Tadaimada Jobuga, eu sou o Andy, vou falar de Fairy Tail. Bom, é um dos animes mais interessantes que você pode ver, que começou na era dos animes antigos, digamos assim, terminou de uma forma excelente. Para contornar a história, nós temos personagens. É, nós temos quatro personagens e meio principais: Natsu, Dragneel, a Lucy Heartfeeling, o Grateful Buster, a Erza Scarlet e o gatinho Happy. O resto entra na história, mas não tem uma participação tão ativa quanto esses. O anime, ele ronda naquele espírito mais antigo, né? O espírito da Idade Média, digamos assim. Onde os RPGs normalmente se passam, a era medieval, as guildas, a magia, e tudo isso é muito bem seguido na direção. Eles repassam a ideia dos dragões, a fantasia dos dragões de uma forma excelente. O que aconteceu com eles? A história em si desenvolve de uma forma muito direta, apesar de ter muitos capítulos. Eles fazem a história seguir diretamente, com pouquíssimos fillers, muita ação, muito entusiasmo. Fizeram novamente com que signos tivessem um significado muito melhor do que eles têm na vida atual. E assim, né? Todo mundo trata os signos como um status, vamos dizer assim, de personalidade e coisa do tipo. Mas eles repassam como chaves para uma nova dimensão onde os personagens correspondentes aos signos aparecem. Então, assim, se você precisa de muita ação, esse é o anime. Se você precisa de comédia, esse também é o anime. Se você precisa de guildas, de RPG, de montagem de dragão, esse também é o anime. Se você é furry, esse é o anime. Ele abriga todos os tipos de coisas, com todos os tipos de personagens. E eu acho que dificilmente a era medieval vai ser melhor retratada do que aqui. Eu pessoalmente não curto muito o excesso de erotismo do ecchi, do uso do ecchi nesses animes, porque desconfigura um pouco a situação. Tipo, a Erza ser uma grande guerreira, destruidora, um verdadeiro pesadelo para todas as equipes inimigas, ser erotizada para mim é meio que fora do tema. E sempre puxam esses ângulos, esses momentos. Mas isso tem praticamente em todo Isekai, eu acho. Pessoalmente, eu não gosto. Assim, se você tá querendo assistir uma coisa erotizada, você vai para cá. Se você tiver querendo ver uma coisa mais séria, mais puxada pra ação, você vem para cá. São setores diferentes na minha cabeça, mas quem sou eu, né, velho? O Otaku é um grupo de um monte de gente que basicamente erotiza qualquer coisa. O melhor alívio cômico de todos os animes, da história dos animes, o melhor alívio cômico é o Happy. Não, não é uma discussão, não é um debate, beleza? O gatinho azul é o melhor alívio cômico da história dos animes. Tanto que ele passou pro Eden Zero, eu acho que é Eden Zero, né? Não, não tem como você competir com o Happy, mano. É um gatinho super feliz da vida que só pensa em peixe e viver tranquilo junto com seu amigo. E ele voa. É um gatinho que voa, cara. Isso aqui não é um debate. Bom, fora isso, as magias, né? As verdadeiras mágicas de Fairy Tail, eles têm um embasamento interessante. As chaves para os portais, como se fossem rituais, invocação, as magias de Fairy Sphere, Law, Glitter, entre outros, a magia provinda dos dragões, os elementos trazidos pelos dragões e as essências deles carregadas nos humanos, junto com as escamas e o fato disso ter limitação, disso atingir limites humanos, né? Tipo assim, a pele começa a pegar fogo ou a congelar. As limitações que eles trazem para os personagens e o quão longe eles podem alcançar com força de vontade é impressionante. Outra coisa, esse é um anime onde você pode enxergar visivelmente assim uma passada de bastão de um líder para outro e mesmo assim sentir que aquilo ali foi muito bem orquestrado. Não tem uma sensação de que aquele personagem que deixou de ser líder poderia ter feito mais.
Não, ele fez até onde ele podia fazer e até onde ele era capaz de fazer. Dá para sentir isso bem, sabe? Makarov, por exemplo, você sabe que ele foi feito para um momento específico e para se sacrificar pelo seu grupo, sua guilda. Ele era um líder que você enxerga o sacrifício dele ao longo dos anos. Uma das únicas inconsistências que eu vou encontrar nesse anime é que a magia Dragon Slayer, a magia matador de dragões, vem dos dragões para os humanos. Pessoas que foram guiadas pelos dragões ganham a magia dos dragões e a magia chama Dragon Slayer. Não, são criados pelos bichos. Não dá para entender. Uma das magias mais que me apaixonei foi a criação de gelo, Ice Make, do Gray e do Lion. São magias muito legais formadas a partir do gelo. Uma coisa assim, eu gostava do Sub-Zero, mas esse Sub-Zero aqui dá de 10 a 0. Badum-tis. E todo esse desenvolvimento, tanta apresentação de personagens, mostrar que a força vem do grupo, que a força vem da guilda, das amizades, do conjunto. Porque muito anime mostra o poder da amizade, mas só tem um personagem que resolve todos os problemas, né, Dragon Ball? Uma dificuldade extrema em passar bastão pros outros e só um personagem pode resolver todos os BO da série. Não. O Gray pode resolver os problemas, a Erza pode resolver os problemas. Se o Natsu e o Gray vão pro X1, a Erza pode entrar no meio e resolver o problema dos dois. Então, assim, não tem esse ponto onde os personagens são totalmente dependentes, não. Cada um exerce seu papel com muita força e com muito poder, muito empenho. Os torneios foram maravilhosos, a continuidade de história foi maravilhosa. E a trama do projeto End, do. É, exatamente, o livro END foi o que me iniciou, que foi a fagulha que me iniciou a dar o nome de um canal de End Project, que era o projeto END, que se tornou parte do nome Endrain e hoje tá aí no meu nome. Você vê o nível de importância, porque o projeto END trouxe para mim um plot twist que eu nunca tinha sentido. Assim, trazer a ideia do END, o livro, a ideia, o poder, tudo isso transmitiu para minha cabeça uma ideia muito marcante. A história do Gray com a Uru, com o Lion, a história do Jellal com a Erza, a história da Lucy com o Natsu, a história do Zeref. Cara, não tem nada nesse anime, não tem um personagem nesse anime que seja irrelevante. Os Dragões da Luz e da Sombra, eles ganharam praticamente um filme, se eu não me engano, para mostrar o poder que eles realmente podiam habitar. O gato voar é importante nas missões. Ele pode ser o mais fraco, o mais bostinha, mas o fato dele voar é transmitido para os outros personagens como estratégia. Eu não digo que o anime sem falhas, porque ele tem alguns problemas de continuidade, tem alguns problemas de lógica e talvez a porrada não seja a única solução do mundo. Mas na Idade Média era assim, era matar ou morrer. Então, o universo que eles criaram é simplesmente inesquecível, mano. É inesquecível. E ao contrário de Naruto, eles não tentaram ficar forçando uma ideia de, ah, nós precisamos continuar ganhando dinheiro. Não, não precisa disso. A gente pode criar outras histórias, pode seguir outras linhas. E Fairy Tail pode acabar, sim. E vai acabar bem. E você vai gostar do filme. É um dos finais que não é decepcionante, mano. O final merecido. Nossa, velho, o início, o próprio nome de Fairy Tail, o personagem,
deu origem à Fairy Tail, à guilda. Eu tô falando para vocês, não tem base, velho. Não tem base. Eu acho assim, se eu pudesse dar uma crítica construtiva, eu acredito que seria permitir os personagens envelhecerem. Para mim, tinha que ter deixado os personagens envelhecerem. Dar uma idade para eles, assim, dar um tempo. Eles literalmente pararam no tempo por 7 anos, se eu não me engano. E ficou aquele sentimento assim de que eles nunca iriam crescer. Eu acho que eles podiam ter crescido um pouco, pelo menos. Ou dado um único, vamos dizer assim, um único OVA onde você vê todo mundo crescido. Ou desenvolvido. Qualquer coisa assim, tá? Mas é isso. Essa é a minha opinião sobre Fairy Tail. Se você não assistiu, assista. E se você não assistiu meu último vídeo sobre animes, tá aqui, ó. Falei de Naruto. E a possível decadência dele. Se tiver curioso, vai lá. Falou.